novo Mosh faz um ano. Estivemos para te convidar para uma daquelas festas pausadas, cheias de beijos, uma altinha da onda. Mas tu ias ajavardar. Vem, mas é curtir 12 horas seguidas com bebida à pala ao som de Buraca DJs, Melé, Voxels e DJ Ride ao pequeno almoço. A primeira de muitas festas no Mosh Room. Uma sala só para moshes. Que feliz. Tu mereces.